Boa noite, gente. Nós estamos com a cama arrumada aqui mais uma vez para mais uma noite de descanso. Vou até tirar essa roupa daqui. Aqui tá o Cícero já. Ah, gente, eu já tô de touca, Tá de porque toca, cara, porque... Minas Gerais, pra mim, é fria. É uma região fria. E aqui choveu e a temperatura baixou. E eu com esse cabelão que eu tenho na cabeça aqui. Mostra o cabelão. Ah, o cabelão meu é muito cheio de cabelo aí, muito cheio. Olha lá, ó. Tem um cabelo muito grande, É. então. Aí eu tenho que botar touca. Papai do É. céu me A tirou os touca aqui eu cabelos. trouxe para ele passear. Ele tá usando para dormir. Eu não quero nem saber. Eu quero É, dormir quer bem, dizer, aí. aquela touca ali, na realidade, é a minha. Mas eu empresto para ele. Entendeu? E aí agora nós vamos descansar um pouco, que amanhã tem mais, né? Se Vamos Deus continuar a quiser. viagem, vamos para outra cidade. E ó, só alegria. Tô apaixonado pela nossa nova vida, viu? Vamos ver até quando. Eu espero que por muitos anos. Deus quiser. Deus quiser mesmo. Então, boa noite, gente. Olha, gente, estamos na beira de uma rodovia. E essa rodovia aqui é bem movimentada, viu? O sol já está começando a trazer o seu calor. E nós estamos aqui, ó. Agora nós vamos providenciar para fazer o café, que já está na hora da gente nos alimentar e seguir a vida. E acostumando com isso, porque é totalmente diferente de uma casa, né? O minimalismo aqui é muito. E a gente vai aos pouquinhos pegando o jeito. Ainda bem que nós começamos com uma van. Nós íamos começar com uma Kombi, mas a misericórdia de Deus foi tão grande e é tão grande e será tão grande que nos já abençoou com essa van. Bom, pessoal, a Madalena vai fazer o nosso primeiro café. Ela vai agora pegar a água ali, ó. Agora tudo com paciência, tudo com calma, Vamos tentar essa medida aqui. tudo tranquilo, não pode ter pressa para nada. A gente tem que acostumar a ser agora mais paciente possível para fazermos as coisas acontecer. Esse foi. Ali já tá o leite, ó. Vou colocar o leite para esquentar. Tem um pano bem em cima, você não pode esquecer, tá? É aqui, né? Tem que acostumar com E eu os. achei ele muito perto ali também da madeira, não tá É, não? muito perto. Eu também achei. É. Esse aqui eu já vou deixar lá. E agora eu vou Aqui a pôr. Madalena colocou uns Tem uns pãezinhos pãezinhos, de Danone, pano. Umas broinhas umas de. broas de milho, que aqui agora já Pau a pique. é chamado de pau a pique, aqui na região de Veio da Minas. Janaína. Foi ontem, né? Nós fomos na casa dela. Açúcar aqui, Eu tô vendo um problema aqui, pessoal. Temos que nos adequar. O vento querendo apagar o fogo. Tudo isso a gente tem que ir aprendendo. Esse pó aqui, ó, o Cícero gosta de café forte, é um pó que vem então de Minas Gerais para Minas Gerais, bem. é daqui de É Minas daqui de mesmo, Minas mesmo. aqui é de outra região de Minas. Eu gosto de café forte e quase, quase sem açúcar. Só um pouquinho de açúcar, muito pouco mesmo. Até que eu coloquei muito açúcar. Eu nem vi quando você colocou. Bom, Não, quando eu faço bastante café, eu coloquei nessa garrafa, direto na garrafa. Mas como é um copo só, eu costumo coar aqui nessa xícara, porque mais prático, né? É não mais compensa prático. sujar a garrafa para pôr um Só um copo, né? pouquinho, né? Um É. copo de. Quando vai viajar, sim, aí coloca. É. Pau a pique. Produto derivado do milho. Aqui tá meus talheres. Vou achar aqui uma. Olha o tamanho desse canivetão. Esse é um canivetinho.
Canivetinho de pica-fumo. Canivetinho tamanho gigante. Família. E esse canivete foi um presente que eu ganhei de um amigo. Eu tenho medo de canivete. Só fechar lá com muito cuidado. Eu tenho medo de fechar. Pode ir, vai. Não, não. Tenho medo de fechar o canivete. Vou achar uma colher aqui. Quando as coisas acontecem, eu vou ganhando tempo aqui também. Tá bom, pessoal? Bom, agora vamos coar um cafezinho. Mineiro. Aqui em Minas Gerais mesmo, é. Porque eu como eu sou do estado de São Paulo, a gente compra daqui, produto daqui para tomar lá, né? Agora nós voltamos para cá, trouxemos ele de volta. Só que está em outra região, né? A única coisa é isso. Ligar aqui, né? Eu tenho que acostumar com isso. Agora aqui é minimalismo, ou seja, o mínimo possível de coisas e também o gasto mínimo de água. Deixa aí de molho, depois eu lavo. Bom, o café é pouco, gente, porque é só o Cícero que toma. Às vezes eu tomo um golinho assim com leite. Melhor só mais pra mim. É. Já que você não dá muito chegada no café, vai no leite. Você vai ferver esse leite? Acho que não, Cícero. Dá uma olhadinha aí pra mim. Esse é natural, Madalena. Nós estávamos chegando quando o pessoal veio trazer o leite. Uhum. Ele não tá fervido. Você pegou na garrafa? Peguei na garrafa. Não é tá melhor fervido, ferver, melhor né? Ferver. Então tá, vamos esperar ferver. Aqui agora eu já percebi, gente, tá ventando dali pra cá, da direita pra esquerda. Eu vou colocar um tapume aqui, ó. Nesse lugar, eu vou colocar um tapume pra o vento não vir com força e apagar. Brincado. Porque parecendo que não, mas o gás ele perde um pouco da sua eficiência. Dá pra me usar esse vidro? É, já ajuda, né? Já, se você escorar ele, já vai quebrar o vento. Jeitinho brasileiro. Aí, deixa ele aí. Já melhorou. Agora eu quero meu café. Já tá coado mesmo. Lembre-se que aí, quando você vai virar, a tendência é derramar, tá? Você quer fazer aqui fora ou você quer fazer aí dentro? Com o olho eu posso tirar, né? A traseirinha desse copo ele pinga, porque foi adaptação nossa. Mas aí já tá dentro da pia, não tem problema. E aqui, vai tomar o cafezinho. Aí o cafezinho. Deixa eu mostrar você tomando o cafezinho. Deixa eu mostrar você pegando o celular pra mostrar eu tomando cafezinho. Vai. Eita! Ai que charme aqui, ó. Eu olha tomo, lá, eu tomo... olha o fundo. Ah, eu gosto de café forte. Eu tomo esse tanto agora. Você tá escuro. E mais tarde. Ah, mas eu sou escuro mesmo. A gente quer. Só natural, né? Da raça negra, hein? Tá natural. Tá natural. Que Deus abençoe e que nunca falte pra nós, viu? Pra nós. Nós todos, brasileiros, estrangeiros e por aí vai. Vem aqui dentro agora. Só quem aprecia o café é que sabe o sabor que tem um café, né? É, café puro, né? Café puro. Não é aqueles cafés batizados, né? Porque até eu que não tomo, sei que não presta. Meu filho comprou um café, daí ele falou para mim assim, oi pai, comprei um café, meu Deus do céu, pai. Pensa num café ruim. Aí coou o café, falou, você vai querer? Eu falei, mas você acabou de falar que o café é ruim, filho. Não vou querer, não. Aí fui lá em casa, peguei um pacotinho de café que nós tínhamos recebido daqui da região, presenteei ele. Ó. E a cama já foi desmontada, as calopsitas estão ali. Olha a situação que tá isso aqui, ó. E não pode esquecer do leite, hein? Tá subindo já. Parece que derrancou o leite, Cícero. Não. Oh, parece que derrancou sim, o leite. Sim, senhor. Derrancou, né? Eu percebi na hora que eu fui pegar ele, que ele tava grosso. Bem grosso. É, vou ter que pegar outro. Ah, gente, ó. Nossa, virou queijinho. Tá vendo, ó? Infelizmente, virou queijinho. Esse leite eu ganhei da irmã, que é a casa dela é ali, ó. Ganhei dela. Irmã Wanda. Então eu vou, da irmã Wanda. Eu vou lá pegar outro de outra garrafa. É. Pronto. Então vou ter que esperar um pouquinho. Bom, pessoal, Madalena preparou aqui o nosso café da manhã. Nós temos visita hoje, ó. A primeira visita que vem até o nosso nossa casa. Nossa casa e vai tomar um café com a gente. Só que ela falou que eu tomo café
Tão forte que ela levantar bêbado, ela falou. Você já conhece a irmã Wanda, né? Então, mais uma vez, a irmã Wanda está aqui nos dando o privilégio da sua presença. E é a primeira pessoa que entra mesmo, né, Ben? Que entra no nosso motorhome para nos abençoar. E aqui estão, então, nossas comidas. Eu vou começar aqui. Tem bisnaguinha, presunto, queijo. Tem aqui o Foapic, que a Janaína me deu. O café do Cícero, que a irmã já provou aqui, tá forte. E tem leite, ó. Fui buscar outro leite lá. Agora, uma coisa que eu e Madalena precisamos aprender a manter é uma alimentação saudável, gente. Porque na estrada, se ficar de fast food, de lanchinho e pizza, não dá, não. A gente tem hábito de comer castanhas de manhã, ó. Tá aqui, ó. Olha lá, pessoal, como é que eu já falei que ele gosta de... Ele é apaixonado por mulher, ó. Se eu fizer aquilo ali, eu tomo uma bicada. Qualquer homem que encostar ali, toma uma bicada. Mulher não. Mulher, ele deixa ali, ó. Enquanto a partir dessa daqui, ó, gosta de mim de um jeito. Se deixar, não sai do meu ombro. Ele é sem vergonha. Ele gosta. Ele gosta. Esse gosta. Então, se ele ficar com a senhora, a senhora foi embora, ele começa a subir. Ele vai piar até. Vai piar até. Porque ele pia, quer dizer assim, não vai, não vai, fica aqui. Vamos lá, Madalena. A gente come algumas castanhas, nozes, amêndoa, caju, amendoim, semente de abóbora. A gente parece calopsita. A gente come girassol, castanha do Pará. E aqui tem um chá que eu tomo mais tarde. Então eu vou colocar tudo aqui dentro pra gente tomar o café. Já tá separada a nossa porção aqui de castanhas. E aqui nesse copo a gente toma uns suplementos aqui. Depois eu vou pôr aqui dentro. E toma vitamina E e uma colher de mel para cada um. Para manter a nossa saúde e para a gente poder usufruir dessa. Aí a gente toma leite com pão e. Que te vê, só que ali, Madalena, o sol tá batendo ali agora, preto. Vamos baixar o todo? Pode ser. Então tá bom. Então... Gente, nós estamos saindo agora do asfalto que nos conduz à chácara ou sítio Belo Vale. Temos aqui à esquerda uma igrejinha católica. Muito bonitinha. Bem arrumadinha. E pelo que eu estou vendo aqui, ó, tem a primeira estação ali da Via Sacra, então deve ter alguma coisa daqui para frente. Vamos adentrar agora a estrada de terra, que aliás está sendo bem arrumadinha aqui. Não foi arrumada não, é natural mesmo. A gente chegar até lá. Nós vamos passar uns dias juntos ali. Esperamos ser abençoados ali. Sinto falta de alguns irmãos queridos, de alguns amigos preciosos, mas é assim mesmo. Hoje é dia 30 já. Então vamos ficar, se tudo correr bem, até dia 1º, juntos. Que Deus nos abençoe grandemente. Sábado, Madalena lembrou que é chamado de dia novo, né? Então é... O rio. Isso aqui que rio é esse? Dia 2, dia 3. Ah, bem que eu falei aqui na frente, ó. Ali eu falei da Via Sacra, né? Então ali na frente, ali atrás começou a primeira estação. Aqui, ó. Dá pra vocês verem aqui. Eu vou até direcionar a câmera mais, bem mais pertinho. Aqui, segunda ó. Estação. Segunda estação. Jesus carrega a pesada cruz. Agora eu não sei o caminho que vai seguir, se vai para direita ou se vai para a esquerda. Mas de qualquer maneira, a segunda estação está aqui. Lugar bonito, viu, gente? Olha só que lugar mais agradável. Vocês me desculpem do bichinho do... Isso é resultado do meu avô, viu? O meu pai não era calvo não, meu avô que era. E a mudança de clima, né? E mudança de clima e por aí vai, né?
Isso aí conta. Eu nem lembrei de mudança de clima, mas Madalena que lembrou. Mudança de clima pra quem vai ficando velho, quando tem uma dorzinha, dói, às vezes tem uma pancada que não dói mais. Chegou esse tempo assim, dói. Aí começa. Oh meu Deus, tem um cidadão empurrando a bicicletinha ali, gente, ó. A lutinha dele aí com a bicicletinha carregada com alguma coisa. Acho que é leite, será que não é leite? Acho que é leite. Bom dia! Bom dia. Reportagens daqueles que estão levando a vida assim já há alguns anos na nossa frente, e eu vejo o quanto que é gostoso conhecer novos lugares, fazer novas amizades. Já falei isso, mas eu não canso de pensar sobre isso. É tão bom. Isso aqui mesmo foi resultado de uma amizade que nós temos, resultou nessa bênção aqui, ó. Ali, ó, Nossa Senhora, seja bem-vindos, bairro São Domingo a 8 km, para a direita aí. Mas nós vamos aqui, ó, pelo Belo Vale, para a esquerda aqui, ó. Conjunto paisagístico Nossa Senhora Rainha do Obediência. Depois eu vou lá fazer uma visita, quando eu tiver um tempo, e gravar, para a gente saber do que se trata, né? Com certeza é um ponto turístico da cidade. Da última vez que nós passamos aqui, tinha chovido, tava uma poça de lama bem fundo ali, ó. E agora pra cá não choveu tanto, gente, né? Porque... não. Mas Vilma tava chovendo bem. Tava bem mais que aqui, né? É. Chuva fina, porém constante. Vocês que aí no, na capital paulista, sei lá, Belo Horizonte, outros lugares, precisam do que nós estamos fazendo aqui, viu? Eu tenho um querido amigo chamado Vanderlei, que eu amo muito, mora em São Paulo. Abraço, seu Vanderlei. É, família, como eu gostaria que ele estivesse assim com a gente, que eu tive conversando com ele, ele falando, ele precisa, né? Desestressar um pouquinho. Essa pandemia judiou demais da gente. Agora que Madalena lembrou de você, rapaz, um abraço, viu? Depois eu vou aí pra gente conversar um pouco. Mostrar pra você a nossa bênção recebida, Renato. Entre outros, né? Tanta gente, nossos familiares. É. Não dá pra lembrar de todo mundo, mas aos poucos a gente vai lembrando. Outro amigão também. Tá um riozinho aí, bonitinho. É, tem um regato aqui do lado. Caro, né? É.
só o Cícero tá vindo ali. Ele foi pegar o carro para posicionar melhor. Aqui perto, nessa árvore aqui, tem um ponto de energia e a gente precisa dele. Então ele vai posicionar o carro aqui, perto desse ponto. É onde a gente vai ficar, morar por esses dias. Aqui vai ser nosso quintal por esses dias. Tem duas caixas d'água enormes, enormes de grande. E nós vamos ficar aqui, né, Circin? Esperar ele abrir ali. Tô falando que aqui vai ser nosso quintal por esses dias. É, exatamente. Esse dia nós vamos estar aqui na graça. Como sempre. Tá chuviscando aqui um pouquinho. Olha só o capricho, gente. É? Olha o capricho que ele tem aqui. Esteira. Feito com bambu. Taquara, não sei. Acho que é taquara. Taquara que é mais fácil virar, né? Então é isso aí, gente. Vamos começar a movimentar. Oi, gente! Como é que vocês estão aí? Vou mostrar as calopsitas. Tudo bem aí? Sacolas já correram ali até. Empurra para dentro essas sacolas, Cícero. É, deixa eu só tirar as calopsitas daqui. Para elas poderem ficar um pouquinho mais... à vontade? É. Essa sacola tem o que de bom aqui, Ben? Oi, Nino! Vai levar para lá, pro fundo, Ben? Cadê o Nino? Oi, Nino! Pode agora empurrar tudo para lá. Sabe, deixa eu ajudar o Cícero ali agora. Pano, na verdade. Espera aí que eu já vou te ajudar, tá bom?